Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net, estou com $500, manos, estou sem segundo monitor ainda, cara, por isso que eu não voltei às lives, estou tentando arrumar um monitor hoje aqui para voltar com as lives, beleza? E, mano, estamos com $500 aqui, vamos abrir hoje umas caixinhas aqui, mano, o que eu vou fazer hoje? Mano, eu não tô com uma ideia muito específica do que fazer com esses $500. Cara, eu vou meter o louco, eu vou arriscar $200 desses 500 na caixa win aqui, cara, bora lá. Eita, tá super alto, deixa eu abaixar aqui. Vamos arriscar aqui $200 aqui na caixa win e vamos ver. Se vir, veio. Se não vir, perdemos $200. Caraca, o carinha dropou uma no contrato ali, ó, uma Classic Slaughter, capaca bonita, top. Vou ver aqui. Mano, podia vir uma, né, cara? Deixa a gente feliz, velho. Cara, tem mais algumas aí. $28. 10 daria 280. A gente não vai abrir 10, vamos ver menos. Vamos ver aí. Era pra abrir, se não me engano, em umas 7 caixas, mais ou menos. É, não veio. Mais uma. A gente vai ter que recuperar $200 aí, hein, guys. É praticamente o bônus que a gente perdeu, cara. E vai dar pra abrir mais uma ali, pra ficar nos 300 ainda. A gente vende o que tem no inventário. É, para. Não veio, mano. Não veio. E a última, guys? É, mano, é super difícil vir, velho. É, não veio. Ele até buga, ele vai ter modo rápido essa caixa. Cara, perdemos aí cento e pouco, $170, $160. Temos que recuperar agora. Vou abrir Skill Ward. E queria muito dropar uma AWP nessa caixinha. Não veio. Fazer o quê, né? Mano, eu queria agora uma Hipnótica ou uma Hot Rod, velho. Monetize é interessantíssimo. Cento e poucos dólares essa AWP. 125, tiramos 160, dobramos. Aquilo que eu falo, abrir uma caixa deu muito profit, sai dela. Vai pra outra caixa, depois você volta nela, que senão ela vai dar ruim. Dificilmente uma caixa dá muito bom duas vezes seguida, velho. Abri a caixinha do Saulo aqui agora. E dropamos faca na caixa do Saulo, hein. Cara, se passasse era ótimo. Mas já foi ótimo, cara. 98. Cara, 150. Beleza. Profitamos. Agora vamos pra caixa do cachorro, cara. Mais 4 do cachorro. Aí eu queria uma boia na caixa do cachorro, hein, mano. A gente estourava. A gente recuperou já uma boa parte da que a gente perdeu ali. Estamos com 300 e pouco no inventário já. Cara, do cachorro deu... deu profit. Foi profit. 16... Não, não foi profit não. Achei que essa M4 era mais cara. 86... É, foi profit. Foi profit sim. Não foi aquele profit, mas foi profit. Achei que aquela M4 era mais cara. Vamos abrir a caixa do G2G aqui 4 vezes agora, vai. Hoje só a caixa cara, só abertura louca. Mano, uma print string ou uma Asimov, cara. Mano, hoje a gente tá no profit, veio a Asimov, não foi o que eu pedi, mas hoje a gente tá desprofitando muito, cara. 50, 28, que isso, cara, 94, velho. 32 dolinhas que sobrou aqui, vamos abrir 3 Miss Marvel. E vamos ver aqui, 140, 90, mano, foi um injector, vai. Humilde. Tá, essa da caixinha que a gente não teve sorte, vamos ver quantos tem no inventário. Começamos com 500, estamos com 512. Mesmo gastando $170 à toa, a gente conseguiu profitar ainda, cara, insano, velho. Insano, beleza, mano. Lembrando que tem um bônus ainda, cara. Pra quem não sabe, eu vou mostrar aqui. $41 e veio 32. Deu ruim. É só utilizar o código amigo aqui. Além de você ganhar 40% de bônus em qualquer método de depósito, você ainda ganha um brindezão garantido. E quer saber qual que é o brinde? Vai passar agora aí na tela pra você. E, manos, vamos lá, cara. Temos aqui esses $500. Temos 5 bônus points. Vamos abrir aqui 5 bônus points. O certo era eu parar com esses $500 aqui e não arriscar, mas eu vou dar uma arriscada, velho. Eu vou vender tudo, não é o certo, nunca faça isso, velho. Nunca venda seu profit. E, mano... Cara, o que eu vou fazer? Guys, eu vou fazer de novo, mano. Eu vou abrir mais $200 dessa caixa e vamos tentar recuperar depois, velho. Ah, mano, duas vezes é difícil, hein, cara. Será? É abusar da sorte demais. Não veio, velho, não veio. É quase impossível vir, velho. É muito baixa, 0,2, 0,1, 0,30. É, dá quase 0,5% aqui se juntar. Um pouquinho mais de 0,5%, velho. É impossível? Não é impossível, mas é difícil, cara. É bem difícil, cara. 0,5% é muita pouca porcentagem, cara. Bora lá, mano. Será que é agora, cara? Será que é agora, velho? É a hora. É agora. É agora. Para! Meu Deus, não para, velho. Eu abri uma mais até, não era pra ter feito isso. Acho que senão vai ficar com $300 ali, hein, cara.
É, não vem, guys. Guys, gastei mais que na outra vez. Estamos com menos de 300 dólares agora. Será que a gente consegue recuperar de novo? É arriscado, hein, mano. Mano, eu vou meter o loucão, velho. 4 Hyperknife, meu inscrito profitou muito esse dia. Dropou essa flip aqui, ó. Na Hyperknife, cadê essa flip aqui de 200 dólares, cara? E a gente... Cara, deu bom ainda. Eu achei que ia dar ruim, mas deu bom por causa dessa faca aqui. 337. Essa faca salvou a gente. Profitamos. 55 dólares. Vamos abrir... Clubhouse 4. Bora lá. Cara, eu quero uma Shadow Daggers Rest Coat. Ou uma Containment Breach. O que, que vem pra gente? Eita. Deu ruim. Essa galinha eu acho que é cara. 7, 6, 11, 8, 33. É. Perdemos um dólar. Tá. Não foi dos piores. Chefe, mano. Chefe, manda pra gente uma luvinha, cara. 1.100 dólares. Eita porra, essa luva tá cara. Não lembrava que essa luva era tão cara não, mano. Passa pra faca, passa pra faca. Não deu bom. Tá, vamos modo rápido aqui na caixa do Chefe 3, pra ver se recupera. 18, 3, tá. E é contrato, mano. Contratinho. 3 skin, 27 dólares, 1.080. 15. Cara, 23 dólares é um sinal pra você abrir essa caixinha aqui, ó. Porque 23... Não tem motivo, mas é um sinal. Vamos ver aqui. Que vem nela pra gente. Não veio, não veio. É, mano, a gente tá arriscando muito hoje, cara. Tão arriscando muito, velho. Não veio, beleza. Cara, 1,70 pra 50 dólares. Uma P2000 aqui. Será que vem? 2%. 2%. Não veio. Mano, a gente começou com 500, aí fomos pra 300, fomos pra 500 de novo, 512, estamos com 300. Beleza. Cara, a chance da gente recuperar é difícil, eu vou ter que arriscar muito. Eu joguei que nem besta, não é pra ficar arriscando profit, eu fiquei arriscando. Então eu posso parar a cor aqui perdendo bônus, ou eu posso arriscar e tentar recuperar tudo e acabar perdendo. Ou ganhando, vamos ver, vou arriscar. Se eu ripar, a culpa é minha, totalmente minha, pode ver que eu fui bem besta e fiquei arriscando que nem idiota. E beleza, profit. 53 na caixinha do BRD, 59. Cara, vamos abrir agora. Que caixinha que a gente vai abrir? Elon Musk, cara. 4 Elon Musk. Mano, vem pra gente uma luvinha. Vai, uma Broad Hand Gloves. Uma se move. Olha, 20, 19, 20. 20, 20, 40, 53. É, deu bom, profit. Tá, e agora deu profit de novo. Ia falar que foi horrível, mano. A Glock salvou muito, cara. A Glock salvou muito. Mas se move, vai. Qualquer uma se move. Tá, agora não quero nem ver, guys. Nossa, foi muito ruim, mano. Foi muito ruim, mano. 26 dólares. E veio pra gente 20. A gente não tá com sorte nos contratos. Zorlacoca, Zorlacoca. Vai. Três caixinhas, mano. Manda pra gente uma Wildfire, uma Neonor e uma Manwar. 100 dólares de Alp, bora lá. Dragon Lore. Por que eu não falei Dragon Lore? Mas foi profit, cara. Foi profitaço. Beleza, 64, 20 dólares de profit, mais 4 dele. Aquilo que eu falei, você profitou, nunca abre de novo, que vai dar ruim, cara. Mas eu tô indo contra a minha cal. Acho que se der a chance de dar ruim agora é grande. Falei, você profitou, não abre de novo, a chance de dar ruim é grande. Ainda perdi pouco ainda. Beleza, mano. Cara, caixa do Saulo vai salvar a gente, velho. Caixa do Saulo, 3 dos 2 do Saulo, vai. Vai vir pra gente aí uma... Não, essa daqui vai dar prejuízo. Eu vou vender, vai dar 17 dólares. Eu vou vender, abrir duas. Aí vai vir uma Hyper Beast. Grafite, vai dar prejuízo nada, mano. Cento e poucos dólares, cara. God, velho. Mano, não tem como essa caixa dar profit, quer ver? Já deu um profit muito grande. Não vai dar profit de novo. Impossível dar profit agora. Fica a dica pra vocês, pessoal. Profitou muito numa caixa? Troca de caixa, mano. É sempre assim. Se você profitou muito, cara, a zica vai vir. Vai dar prejuízo depois. E essa daí, tantas caixas eu já abri aqui. Quantas caixas eu já abri aqui, velho? 284 mil. Isso daí foi a lição que eu tomei. Se você profitou muito numa caixa, sai dela. E vai pra outra caixa que vai dar zica. Vai dar zica. Sempre assim. Vamos ver. Beleza, Colone. Deu prejuízo. 7 dólares. 9 bonus points. Mano, 9 bonus points? Cara, eu tô sentindo que a gente vai dropar algo insano pra gente terminar com chave de ouro. Vamos terminar aqui, dropando. Vamos dropar aqui uma... Velho. 1K.
1K a gente vende e dropa uma AWP. Bora lá. $100. 89 centavos. Pessoal, então, velho, essa é só uma dica. Guys, profitou? Não arrisca seu profit. Cara, eu vou parar por aqui. Pode ver, eu comecei no prejuízo ali, abrindo a win, recuperei, aí fui prejuízo de novo, recuperei e fui prejuízo de novo. E porque eu fiquei arriscando. Cara, além do, se for contar com os 40% de bônus, eu tô com o que eu comecei, tá ligado? Os 40% de bônus ali que eu depositado, então dá ali ainda um chorinho, tá ligado? Pra você não sair no prejuízo, o bônus ajuda muito. 40%, cara, é muita coisa. E tipo assim, guys, a dica número 1. Profitou muito na caixa? Troca de caixa. Você não vai ficar profitando infinito nessa caixa. Dica número 2. Não arrisque seu profit. Não arrisca seu profit. Se profitou, não vende, tira. Se prejuízo aí, você pode vender e abrir outra caixa, beleza? Mas é aquilo, velho, uma caixa, na minha opinião, uma caixa que te deu prejuízo, ela tem mais chance de dar profit do que a caixa que já te deu profit. Na minha experiência é isso, velho. Então essas foram as duas dicas aí pra vocês, beleza? 3 dicas, na verdade, né? Então é isso, guys. Valeu. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui. 3 dicas pra você sempre profitar aí no CSGO.net.